home, girl, you fucking fight back. Beleza? Seja bem-vindo aqui no canal JK Fish. Sou Josué Cardoso. Hoje eu estou num pesqueiro diferente, um pesqueiro bem famoso aqui próximo da capital. Chama-se Pesqueira Anhanguera. Aí tá eu, tá o meu amigo aqui, Ezequiel. E é isso, galera. Tá minha esposa também, porém ela tá do outro lado. Achou uma amiguinha pra pescar. Mas é isso aí, galera. Acompanha o vídeo até o final, que vai ter bastante ação, adrenalina e é isso. Logo no primeiro arremesso, perdemos o peixe. Eita, será que é um dourado? Uma salsicha, né? Eita! Olha, o chão! Eita! Pega, Ezequiel! Eita! Você tá doido? Nossa, que lindo! Isso não é pintado, não, é cachara. Aí, ó, primeiro do dia, cacharinha, bonita, hein? Olha, peixão. Eita, esse é bonito, nossa, lindo. Calma, vou soltar ele. Rapaz, eu vou tirar esse tamba nessa varinha. Vai ser top, hein? Uma varinha de 7 quilos, pegar um tamba de 15. E aí vai ter 11. Aí, ele ajudou, não pode ser 11. Aqui, aqui, aí. No tapete.
chão. Doze quilos. Deixa eu abrir a ficha. Certo. Valeu. Ô, Maria. Valeu. Peixinho. Solta lá. Dá uma pra frente, Leila, pra ver. Ah, menino! Olha! Pegou tiro lá? Pegou tiro? É, soltou, mas tá valendo. Ah, bichinho. Oh, meu Deus. Infelizmente, no último vídeo aí eu tava puxando uma cachara. Cachara não, desculpa, pirarara. Peixe enorme, cara. Só que infelizmente ele escapou no final. Mas tá valendo. O que vale é a diversão, a adrenalina. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Você que ainda não é inscrito, ajuda nós aí, beleza? Dá aquela força. Tamo junto, galera. Fui. You fucking fight back.